filme teve muitas piadas, foi muito divertido. Divertido e diferente. Os diálogos estão magníficos, os miúdos divertem-se com a animação e realmente nós com todas as piadas que ali são ditas, está muito bem conseguido. Achei o filme magnífico, bastante divertido e acho que todas as crianças vão gostar. Eu gostei muito do filme, também era mais apropriado para a nossa idade. Não sei se os maiores gostaram, mas eu adorei. Vocês devem sair do sofá e vir até ao cinema, trazer a família, porque vocês dizem, ah, é banda desenhada, filme para crianças. Não, não esqueçam, isto é mesmo para nós, para as nossas idades, aliás, para todas as idades. Tragam os avós, os bisavós, porque toda a gente vai curtir. O Batman já é dos anos 60, portanto, estamos à vontade. Venham todos. Porquê é que montaste isto só com um lugar? Porque da última vez que olhei só tinha um rabo. 16 de Fevereiro nos cinemas.